como você está? Você sofre com olheiras, linhas profundas, flacidez, bolsas e pálpebra caída? Então, esse vídeo é especial a você, pois nele vou falar sobre um produto que trabalha em todos esses desconfortos e está recheado de informações sobre a delicada região dos olhos. Então, fica comigo! O envelhecimento avançado da área dos olhos muitas vezes é bastante notável e não acontece somente abaixo e nas laterais dos olhos, mas também na parte superior da pálpebra, onde a pele pode perder a sua estrutura de suporte, resultando em linhas finas, craquelamento e flacidez. É por isso que hoje eu estou aqui para falar a você sobre o creme para a área dos olhos Volufirme Time Wise Repair, que trata toda a área dos olhos para proporcionar os benefícios mais completos. Foram realizados exaustivos testes para assegurar a segurança e a eficácia deste produto na aplicação não somente abaixo e ao redor dos olhos, mas também na parte superior da pálpebra, a fim de proporcionar os benefícios avançados que você e eu buscamos. Essa belezura aqui não só promete, como entrega os seguintes benefícios e resultados. Revitaliza os olhos cansados e proporciona uma aparência revigorada. Ele reduz e suaviza o aparecimento de linhas de expressão e rugas profundas. Ajuda a reduzir o inchaço e as olheiras abaixo dos olhos. Ajuda também a reduzir a pele com aspecto ressecado. Ajuda a reduzir linhas profundas, rugas e pele flácida. Hidrata a pele dessa delicada região por até 12 horas. E possui um exclusivo aplicador Zamac que foi desenhado para massagear a área dos olhos, promovendo um efeito refrescante e suavizando o inchaço nessa região. Agora confira comigo os principais ingredientes desse produto. O elemento central de todos os produtos da linha Time Wise Repair da Mary Kay é o complexo exclusivo Volufirme. O complexo Volufirme é a união perfeita de 3 ingredientes tão vitais para a reparação da pele que está presente em todos os produtos de sua fórmula. E esse complexo Volufirme contém células-tronco vegetais que asseguram a integridade da matriz dérmica, fonte de firmeza da pele. Um peptídeo biomimétrico que oferece suporte a processos essenciais para a restauração da pele. Um reforço de ácido hialurônico que proporciona volume, revitaliza e revigora a pele. Agora convido você a acompanhar junto comigo por que e como este creme trata as linhas profundas, rugas e pele flácida, as bolsas, inchaço, olheira abaixo dos olhos e a pele com aspecto ressecado. Então vem comigo! Então vamos começar com o porquê e como ele trata as linhas profundas, as rugas e a pele flácida. Como a pele da área dos olhos é mais fina, é também mais suscetível a danos. E esta é uma das razões para a qual os olhos apresentam mais sinais acentuados do envelhecimento. E assim, como em qualquer outra área do rosto, com o passar do tempo, a pele perde densidade, elasticidade e firmeza, o que provoca rugas e flacidez.
Este creme para a área dos olhos contém ingredientes com ação comprovada na produção de colágeno e que protegem a pele contra a degradação da elastina, fortalecendo e protegendo a matriz dérmica. E como ingrediente principal, essa belezura contém derivado de vitamina C e extrato de ervilha de cheiro. Agora vamos falar do porquê e como ele trata bolsa, inchaço e olheiras abaixo dos olhos. Em condições normais, ocorre acúmulo de líquido abaixo dos olhos durante a noite, que é então drenado para os capilares linfáticos durante o dia. Com o passar do tempo e dos anos, a repetição desse processo pode estirar a pele. E uma vez que isso acontece, o líquido deixa de ser liberado com a mesma eficácia que antes. As olheiras muitas vezes são causadas pela agressão diária decorrente da exposição aos raios UV, dos radicais livres e de outros irritantes que podem desencadear um processo que aumenta a produção de melanina. Os vasos capilares abaixo da pele também podem perder sua integridade e ocorrem microvazamentos que também podem provocar olheiras. Esse creme para a área dos olhos é formulado com ingredientes poderosos que ajudam a minimizar a produção da melanina e estimulam a eliminação de líquidos em excesso e reduzem os fatores que podem causar irritação da pele. Confira aqui ao lado a lista de ingredientes que trabalham em todas essas frentes. E essa lista não é pequena. E agora vamos falar o porquê e como este creme trata a pele com aspecto ressecado. A pele na área dos olhos apresenta uma concentração baixíssima de glândulas sebáceas, que a torna particularmente vulnerável ao ressecamento. A exposição acumulada aos raios UV e a diminuição da produção de ácido hialurônico que ocorre com o envelhecimento podem agravar o problema. O creme para a área dos olhos contém ingredientes com ação comprovada na produção de ácido hialurônico, na restauração da composição natural de lipídios na pele, para proteger sua barreira de hidratação e proporcionar uma hidratação duradoura. Os ingredientes que promovem isso são extrato de centelha asiática, ésteres derivados do azeite de oliva e ceramidas sintéticas. Como faço uso dessa maravilha? Não tem segredo algum. Pressione suavemente o tubo até que o produto apareça na parte externa. Utilize o próprio aplicador para depositar em toda a região pontinhos do produto e depois, enquanto você vai fazendo a massagem, você já vai espalhando o produto. Ou seja, não há contaminação alguma. Ele foi desenvolvido para ser utilizado 2 vezes ao dia ou toda vez que você lavar o seu rosto. Como você viu e ouviu nesse vídeo, agora você pode tratar as linhas profundas, olheiras, flacidez, bolsa nos olhos e pálpebra caída com um único creme. Uma vida inteira de repetições e expressões faciais como gargalhar, sorrir, franzir a testa, chorar, realmente prejudica a área frágil dos olhos. Entretanto, o creme para a área dos olhos Volufirm Time Wise Repair soluciona todos esses problemas com sua combinação exclusiva de ingredientes. Gostou desse vídeo? Gostou de conhecer mais e saber mais sobre esse produto? Então, não se esqueça de registrar aqui abaixo aquele seu joinha do incentivo, pois ele é muito especial e importante para o nosso canal e também para mim. Um beijo no seu coração e nós nos encontramos no próximo vídeo com mais uma dica de produto para tratar da saúde e da beleza da sua pele. Tchau, tchau!